Os Três Ursos. Era uma vez três ursos que viviam juntos em uma casa na floresta. O urso grande era muito grande. O urso médio era de tamanho médio. E o ursinho era muito pequeno. O urso grande tinha uma tigela grande e uma cadeira grande. O urso médio tinha uma tigela de tamanho médio e uma cadeira de tamanho médio. O ursinho tinha uma tigela pequena e uma pequena cadeira. No início da primavera, os três ursos foram passear. Eles queriam brincar na floresta.